galera, Gustavo na área. Beleza aí, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje, rapaziada, mano, a gente tá aqui na Lenda da Baía do Mato, tirando um dia aqui pra poder gravar pra vocês. E, mano, só vocês poderem ter noção, olha, mano, olha a quantidade de mato que cresceu nesse tempo, rapaziada. Mano do céu, nós ficamos até com medo, não foi pé de cobra, mano. É, tá muito grande, por ali não tinha essas coisas, né? É, mano, mano, só vocês têm ideia, acho que a gente passou o quê? Um mês sem vir aqui. Um mês? 7 meses, parece. Não, acho que foi um mês por aí. Mano, eu acho que foi um mês. Mas, mano, a gente vai ter que vir aqui dar uma cortada no mato, né, velho? Porque não dá pra gravar aqui, rapaziada. Com o mato aqui que faz até medo, né, mano? De cobra à noite. Ó, rapaziada. Tá, mano, ó. Colchão ainda tá aqui. Quebra logo aí que nós vamos ver que daqui a pouco vai poder limpar. Porque se não limpar, não vai ter como gravar. Porque, ó, oh, mano, olha o tamanho desse mato. Olha só o tamanho desse. Olha aí, mano, ó. Rapaz, tá ó, cobrindo, mano. Tá quase cobrindo ali, rapaz. Então, mano, não dá pra poder gravar com mato alto desse jeito, rapaz. Mano, tava vendo aí que o canal tá crescendo, tá com 60 inscritos, rapaz. Muito obrigado, tá, mano. Bora contribuir. Mano, compartilha com seu amigo, seu avô, sua tia, mano. Tenho certeza que eles vão gostar, que é que a gente... Mano, a gente gosta muito de fazer esse tipo de vídeo, velho. Ó, mano, aqui pra poder ver, ó. Tem esse pó aqui. Tá pega. E, mano, parece que não vê gente aqui, né? Que se viesse, matava, quebrado, tinha alguma coisa. É. E, rapaziada, eu ainda vou fazer aqui uma semana especial no Caçador de Lenda, que eu sei que eu já prometo, mas, mano, é porque a gente não tá tendo tempo e a gente ainda vai fazer uma playlist dos vídeos da Velha do Mato, que a gente vai tentar procurar o túmulo da Velha do Mato, que eu sei que, mano, a gente já trouxe cachorro, não deu certo. Então, mano, a quem não assistiu o vídeo, o Editor vai estar colocando na thumb do vídeo da Lenda do Quintal Abandonado. Pra você que não assistiu, vai estar aparecendo aqui no card aqui em cima. Mano, foi quando eu fui com a Leô, o Pedro até nem acreditou, não foi, Pedro? É, mano, a lenda é muito doida. Eu não é, mano. Vai fazer, mano. Eu, a Leoa tava farejando, velho. Não tava nem ligando, beleza? Aí quando eu fui olhar, mano, ela tinha achado o buraco. Ali provavelmente deve ser o ninho da criatura. O que, que tu acha, Pedro? Tu acha que deve ser o ninho da criatura, velho? Deve ser um abrigo da criatura ou então um ninho, né? É, a gente acha que é isso, rapaziada. E, mano, ainda dava. Mano do céu, ó. Tá nascendo coisa aqui, velho. Mano do céu. A gente não passou muito tempo sem vir aqui, não, pá, mano. Foi. Não deu pra poder... Não cresceu muito não, velho. É, isso aqui não cresceu muito não. Rapaziada, ó. A gente ainda vai fazer a exploração pra ali, né? Vai fazer a exploração aqui, ó. Aqui, ó, pra vocês tá tendo uma demonstração, ó. Muito, muito fundo aqui, tá ligado? Eu sei. A gente precisa de ajuda pra conseguir descer aqui, tá ligado? É, rapaziada, mas a gente vai conseguir ver se a gente chama alguns amigos nossos, que pra gente poder vir aqui sozinho é ruim, ó. Mano, a gente vai ter que provar uma escada, né? Tipo, a gente chamar o Mikael, o Cauã, né? Uhum. Tem que chamar essas pessoas pra poder ajudar. Mano, a gente vai ter que explorar pra ali também, ó. Tá, rapaziada, mano, pode esperar que a gente vai vir. E, rapaziada, a novidade que eu quero trazer aqui no canal, mano, é que, mano, finalmente, eu sei que vocês estão vendo essa qualidade aqui gravando com o J26. Rapaziada, finalmente, mano, eu adquiri uma coisa bastante pro canal que, mano, é, faz questão aí, vai ser questão de dias, que vai ser a minha GoPro, a minha nova GoPro do canal. A primeira, né, Pedro? Minha GoPro do canal, né, mano? E eu vou ver também, rapaz, se eu consigo comprar aquela lanterna holofonte, igual a do Renato Garcia, aquele que ele usa aqui. Mano, alumia bastante. Porque, mano, só pra vocês terem noção, a minha lanterna é normal, velho. Depois vou estar pedindo pro Heitor colocar a foto aí. Minha lanterna é normal. E o Pedro, rapaz, leva uma lanterna que é mais forte. E tipo, descarrega sozinha, né, Pedro? É, mano. Ela, tipo, tem uma luz aqui e uma luz aqui, mas só que pega só um ponto, né? É, pega só um ponto, que é aquela bolinha, velho. A gente fica... Mano, a gente não tem celular. Eu tenho só esse celular, só que o meu grava só frontal. Se tivesse o celular, ficava até top pra gente poder usar a lanterna, né, Pedro? É. Usava a lanterna do celular, é, que já ajudava bastante, né? Rapaziada, ó. O mato que tá bastante grande. Você vê aqui também, ó, que tem chinelo, né, Pedro? É. Tá quebrado. Poxa. Ah, então. Ó, rapaziada, ó, aqui. E aqui a gente nunca vê aqui, né? Que é só um buraco, né, mano? Um
deve ser só um buraco. Tá, rapaziada, pode esperar que a gente vai voltar com tudo aqui. A gente vai descobrir onde é que é o túmulo. E, velho, lembrando, nesse mesmo dia aqui, eu vou mandar meu vídeo. Eu vou mandar esse vídeo até no editor. Mas, mano, eu vou descobrir a nova lenda. Descobri não, já mostrei em algum vídeo aqui do canal, né, Pedro? Que é a lenda da ponte. Então, a gente vai só terminar essa gravação e já vai lá fazer a da ponte. Mandar pro editor. E, mano, o editor, velho, é chefe, né, mano? Rapaziada, pode esperar que a gente vai estar fazendo vários vídeos aí, velho. E, mano, ó, o mato cresceu bastante. Então, bora dar uma limpada aqui depois, né, Pedro? Então, rapaziada, aqui foi um vídeo só de exploração mesmo. Então, rapaziada, peço muita ajuda de vocês. Se inscreva no canal, deixe muito like. Família, bora ver se vocês conseguem bater a meta de 100 inscritos no canal que a gente vai trazer. Um especial muito doido, rapaziada. Mano, família, tamo junto, deixa o like, tamo junto, valeu, é nóis e fui!